O búfalo, também chamado de búfalo asiático, búfalo doméstico, é um grande boi originário do subcontinente indiano e do sudoeste asiático, hoje também encontrado na Europa, Austrália, América do Norte, América do Sul e alguns países africanos. Até o próximo vídeo, fique com Deus. Dá um joinha, ative as notificações, se inscreva no canal se não é inscrito.